Aí, senhoras e senhores, então, daqui a pouquinho começando esse combate. Primeiro round, tá valendo Matheus versus Yuri. Matheus com shorts vermelhos, detalhes nas luvas e a cotoveleira em azul. E o Yuri tá de branco, shorts branco e os detalhes nas luvas ali e a cotoveleira em vermelho. E os cabelos pintados de branco. Chute alto do Yuri. Então cruzado de direita. Recebe o contragolpe agora de esquerda. Bom golpe agora. Boa sequência do Matheus. Tenta responder com o joelho ali o Yuri. E a galera tá ali, ou vai morrer, ou vai morrer. Bom chute agora aplicado pelo Matheus. Tenta responder aí o Yuri. Opa, boa combinação do Yuri. Tava com a base de canhoto, mudou para destro, voltou para canhoto de novo. Agora tem a resposta. E ele responde também. X1 Combat. Muay Thai. Para você que está acompanhando aí o território tupiniquim. Mais um low kick, que responde aí com um chute na região da linha de cintura. O Yuri. Agora é a vez do Matheus. Tentou boas combinações ali com a mão. O Yuri responde com três joelhadas. 4, 5, 6. Minha nossa! Opa! Bom ritmo agora.
Yuri veio num ótimo ritmo agora. Vai acabar. Tá aí, fim de primeiro round. Daqui a pouquinho tem mais de Matheus e o Yuri. Matheus versus Yuri. Daqui a pouquinho tem mais. Segundo round. Vamos com tudo aí, segundo round, Matheus versus Yuri. Os dois aí no centro do octógono. Então, chute alto, Yuri. Uma boa combinação ali, ó. Mão direita, esquerda, tentou mais um chute. Agora acertou a costela do Matheus. Matheus vem defendendo, boa joelhada. Ó, o Yuri tá numa ótima sequência. Conseguiu aplicar um bom chute nas costelas ali do Matheus, que respondeu com um chute frontal. E entrou limpo também. Um chute de marcação ali na coxa dos dois. O alemãozinho chamou a atenção ali do Matheus. Vambora. Cruzado de esquerda ali do Matheus. Um ótimo chute ali do Yuri, hein? Ah, o Matheus conseguiu aplicar uma bicuda. Responde ali o Yuri. Tentando aplicar agora uma boa sequência agora do Matheus. Chamou no clinch o Yuri. Tentou joelhada. Recebeu agora um chute nas costelas aí o Matheus. Outro. Yuri balança a cabeça negativamente. Tipo, não senti não. Baixou a guarda. Já estão mais cansados ali os dois. Tentou com cruzado de esquerda. Olha aí a boa sequência do Matheus. Tem que sair daí o Yuri. Segura ali o chute alto. Tenta aplicar uma boa sequência com a mão. Matheus com a mão. E o Yuri com o joelho e com o chute nas costelas. Vai acabar. Tá aí. Matheus e Yuri. O alemãozinho chama os dois ali no centro para dar as últimas orientações. Enquanto a porta do octógono é fechada. Bora. Terceiro e decisivo round, Matheus e Yuri. O pau tá quebrando lá em cima. Toma a iniciativa o Matheus. Oh, entrou a mão do Yuri, hein? Oh, boa sequência. Mão esquerda, mão direita, chute. Mais uma vez, mão esquerda. Boa joelhada agora do Yuri. Outra joelhada. Vem respondendo ali também o Matheus. Boa, entrou a esquerda do Matheus. Responde agora o Yuri. Mão esquerda. Olha a mão do Matheus aí. Tentou ajoelhada, passou no vazio. Chute baixo. Low kick forte. Por dentro da perna ali do Yuri. Oh, entrou a mão direita. Responde Yuri. Respondeu bonito. Trocação franca dos dois. Lindas joelhadas. Ótimas joelhadas do Yuri. Chega alemãozinho. Clinchou, separou. Tentou dar um cruzado. Chegou, bicho. Que joelhada agora do Yuri. Boa sequência. E bem absorvido, inclusive, pelo Matheus. Com a esquerda do Matheus, chute baixo. Dez segundos para acabar o combate. Mão esquerda de ambos, passa no vazio. Já estão cansados já. Tentou chute alto, agora Yuri, tá aí. Fim de luta.
por decisão dividida no Código.